Fala galera do portal High Speed, aqui é Luiz Felipe Ramos, dando o primeiro boletim das 24 horas de Daytona. Meus amigos, se as primeiras 6 horas de prova foram insanas para dizer o mínimo, como estão sendo, imagine como vai ser o resto da prova. Porque a Meyer Shank vem liderando consistentemente, porém ao longo da prova. Vimos aí a Cadillac, a Wayne Taylor encostando, a Porsche também brigando. Melhor para os brasileiros, já que Hélio Castro Neves vai liderando. No entanto, o Porsche de Felipe Nasser teve um problema e com isso foi obrigado a parar nos pits. Logo mais à meia-noite, eu volto para a transmissão do Racing is Life para continuar cobrindo esse evento magnífico. Se inscreva no canal. Curta, compartilhe, comente e ative o sininho.